E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World AV8B. AV8B, Nade Ataque, Sirela. É, o título deve ser Takan. É, vamos refazer o vídeo aqui do Takan. Só que eu vou fazer o seguinte. Acho que não tem nenhum vídeo de Takan do Sirela. Temos um KC-130, que é um Hércules. Temos aqui um AWAC aqui na área e vamos usar o Takan para localizar Groom Lake, que por sinal o Takan lá é 18x. E o Takan aqui do KC-130, que é o Revo, eu vou deixar ele por último. Bora lá. Já estamos aqui na cabeceira da pista, próximo para entrar aqui. É, depois eu mostro lá no editor como é que a gente faz para ficar nessa posição aqui. Pera aí, só pedir autorização aqui. Obrigado. Bora lá. É que o Takan, dependendo do mapa, é meio esquisito. Tem hora que eles funcionam bem, tem hora que não funciona bem. Então eu vou subir para 10 mil pés. Eu vou subir para 10 mil pés e ver o que que vai dar. Fica aí. Beleza, só preparar isso aqui. Beleza. Tudo ok. Isso aqui vai para automático. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Vamos subir para 10 mil pés para ficar mais fácil. Como aqui é no mapa de Nevada, o terreno aqui é alto demais. E Groom Lake, eu acho que tá longe. Bora lá, vamos subir. Vai ter nada de armamento hoje não, pessoal. Só o Takan. Beleza. Vamos subir, vamos subir. No mínimo 10 mil. Mapa de Nevada. É, hora Zulu. 12. 12 horas. Os dois relógios estão sincronizados, filho. Não será um sim ou não, né? Acho que lá no editor você pode mudar isso. Beleza, só virar aqui. Ah, o AWAC já tá aqui no meu sensor ali. É o E3. Então eu já não vou usar mais esse rádio aqui. Vamos deixar mudo aqui, senão esses caras começam a falar demais na frequência ali. 10 mil. Acima dessas nuvens aqui pra ficar de boa. Beleza, aqui vai dar. Vamos tentar. Vamos ver se o aqui já tá de boa ali. Vamos fazer isso aqui. Bora lá. Bem, deixa eu ver o meu preset aqui do Takan e do rádio. É, AWAC, a frequência lá dele é 22. 22. Olha aí já falando. Deixa eu ver o que que ele tem. AWAC. Vamos ver se ele dá um bullseye aqui. Overlord 1-1. In field 1-1. Alpha check from bull's picture. In field 1-1. Overlord 1-1. Bullseye 137-440. Beleza, vamos ver se tem um avião tanque, se ele dá informação do avião tanque. É o vetor do avião tanque. Overlord 1-1. In field 1-1. Alpha check to tanker. Overlord 1-1, Texaco at Bulls 311, Fort 130.
Beleza, foca que nós vamos localizar o avião tanque com o Takan, que é a ideia aqui. Agora vamos localizar a base de Groom Lake. Groom Lake lá, o Takan lá é 18x. Beleza, 18x. É, Takan ligado. Vamos colocar o som aqui, 18x. Já está aqui, vamos dar Enter. Ixi! Não está apresentando. Beleza, então vou colocar o Takan da base onde que eu saí, que é o. Ranger teste. Qual que é o Takan de lá? 77. 77. Beleza, 77 tá mais perto. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem ali. Cadê meu zoom, filho? Olha ele aqui. E pra quem não sabe, esse pontinho aqui onde eu tô mostrando aqui no mouse aqui. Esse aqui que é a direção do Takan. E essa aqui é a distância. DME. Quer ver? Caution, caution. Vou apontar pra lá. Esse aqui é a base de Ranger Test. Olha lá, a setinha e o a direção. Aqui, ó. Olha lá. Beleza. Esse é o rumo. A 11 milhas. Vamos ver se trocar aqui. Vou trocar lá para Groom Lake, vamos ver se ele acessa. Deixa eu trocar o rádio primeiro. Groom Lake, qual rádio de lá? Para 76? Acho que é 6. Acho que é isso aqui mesmo. ATC, Groom Lake. Request navigation assistance. Ixi, tá longe, olha o rádio chiando. Por isso que o Takan não tá batendo. Mano, é Takan, né? Ele alcança distâncias bem grandes, né? Era pra tá ruim assim, não. Vamos tentar de novo, 18x. Tá carregando, não. Caution, caution. Deixa eu mudar de rumo para ver se ele carrega. Senão não tem sentido o vídeo, né? Tá carregando, não. Lake. Carregou não. Ah, tá Y. Ô, mané. Carregou não.
Eu tinha feito um pré-teste aqui, ele carregou. Por isso que eu falo que esse trem de Takan é complicado. Carregou, não. Sem problema, não. Vamos passar o tacão, vamos passar o rádio para o avião tanque. O preset dele é 18. Ops, ops, ops. 251. É Chaco. Texaco, 1-1. In field, 1-1. Request rejoin. Beleza, ele está a 17 mil pés, velocidade média de aproximação 180. O Takan dele, que é o objetivo do vídeo aqui, TD, o Takan do Revo, é 11x. Então, pera aí. TCN, ligado, 11x. Beleza. Que por sinal está do lado aqui, pessoal. Facilitou minha vida. Vixe! Põe do lado assim, tá à minha direita aqui a 9 milhas, eu acho. Deixa eu só subir aqui. Talvez se eu subir mais alto, o Groom Lake fica acessível. Deixa eu subir aqui. Ele falou 17 mil pés. Aí ele ali, ó. Eu coloquei ele esperto aqui para facilitar a nossa vida. 17 mil pés. E por sinal já está à vista ali. Não sei se vocês vão ver na tela de vocês. Bem aqui, né, no HUD. Dá para vocês verem lá no HUD? Olha ele ali na frente. Olha o Takan. Falar que eu estou aqui. É esse mesmo. É ele mesmo. Olha o Vzinho lá no rosto. Olha o V. É ele. Ele tá indo pra esquerda. Ou ele tá indo pro meu lado? Ixi, tá vindo pra cá, V? Não, ele tá fazendo uma curva. Olha ele aí. E aí, parceiro? Logo lá nós vamos fazer um rap com você, viu? Fica na área aí. Deixa eu ver se eu acesso o Groom Lake de novo. Pera aí, pessoal. Deixa ele abaixo de nós ali para não ter problema de tráfego aéreo. Vamos voltar aqui. Groom Lake 18x. Ah, agora ele carregou. O que que eu falei pra vocês? Olha ele ali, ó. Está a 60 milhas. Olha lá, sumiu. Estende. É complicado, filho. Aqui no DCS não é confiável, não. Meu. É o som. Era mais ou menos nesse rumo aqui. Deixa eu pegar a frequência de lá, que aí eu pego o rumo.
Aí eu vou pro rumo lá, peraí. É, preset 6. Só pegar o preset. Preset 6. Tá mais pra rádio que tacan, né, pessoal? ATC, Groom Lake, só azimuth. Request navigation assistance. Tem seis, estou no rumo mesmo. Tem seis. Esse tem de Itacan aqui é meio complicado. Viu? Ah, olha lá, apareceu. Agora sim, estou no rumo. Estou a 44 milhas. Ai, ai, ai. Se nesse mapa aqui já tá assim, imagina nos outros. Deu pra pegar aí, pessoal? Tem segredo não, você tem que saber as coordenadas. Digita e reza pro sistema carregar, viu? De preferência, olha no mapa antes de decolar, porque no DCS aqui é complicado. Você quer ver? É, tá certo. É isso aí. Tem que falar muito, né? Só saber as frequências. F10. Aí, eu tô indo lá pro rumo. Groom Lake. 18X, é isso mesmo. Deixa eu perguntar pra ele de novo. Que bagunça virou isso aqui, filho. Request navigation assistance. Alô? Request navigation assistance. Esse 106 aqui é a proa que você tem de aproximar dele, viu? Da pista. Então você tem de aproximar pela direita. Pra quem não sabe, né? Se você for no mapa F10, Groom Lake tá aqui. É isso aí. Deixa eu colocar o preset da base da onde eu saí. O AWAC pousou, filho? Eu mandei ele pousar, filho. Esses caras é foda. Pera aí, deixa eu ver o um negócio. Pousou, filho. Esses caras é manso, filho. Não quer trabalhar, não, filho. Topalop Test Ranger. Topalop Ranger Test. O Takan lá é 77X. 77X. 77. Vamos ver o que que vai dar. Aqui, ó. 77. Vamos voltar para trás. Observe que o da base onde eu saí não chiou, né? Aqui ele tava chiando.
39 milhas. Olha lá. Aí o ATC lá é preset 8. Rapaz. ATC. Teste range azimuth. Infield 1-1. Request navigation assistance. É isso aí. Takan aqui não é muito confiável, mas serve para o lugar. Por exemplo, eu só localizo o avião tanque para fazer revo do Sea Hell com isso aqui. Sem isso aqui, complicou, filho. Que se eu for pelo AWAC, quer ver? O AWAC vai dar o bullseye, mas ele vai dar a distância. Mas se eu chegar lá próximo e não saber aonde ele tá, é complicado, filho. Ele vai dar um bullseye do rumo, na verdade. Se você pedir pro AWAC, quer ver? É o que o cara já pousou, filho. Esse cara é foda, filho. Eu não tinha programado ele pra pousar, filho. Deixa eu ver ele ali. Olha aqui, filho. Manso. E nem tem espaço para ele parar aqui. Parou onde deu. Fazer o quê, né? Deixa eu fazer o tacão do avião tanque. Do Revo. De novo. Aí fecha isso aqui. O rádio dele é o 18. Deixa eu ver se é isso mesmo. Revo aborta. Agora vamos perguntar ele de novo. Texaco 1-1, Enfield 1-1, request rejoin. Onde você tá? Beleza, ele tá a 17 mil pés. Velocidade média de aproximação 180. O Tacan dele, se não me engano, é 11. Cadê? Minha listinha, Revo. Olha ele aqui, a minha esquerda. A 26 mil, ixi, tá longe. 26 mil, tá longe. Tem que parar o vídeo. Deu pra pegar aí, né, pessoal? Isso aqui não tem muito segredo, não. Você só fica esperto na hora de colocar a frequência. Tem hora que carrega e tem hora que não carrega. Então não é confiável, não. Principalmente no F-16. O F-16 eu notei que ele demora muito para carregar. Eu tô vendo um pontinho. Eu não sei se. Eu acho que vocês não vão ver, não. É que eu tô com a tela grande. Eu tô vendo um pontinho preto bem aqui no meio do HUD. Deixa eu dar um zoom para vocês. Aí ele lá. Ah, 24 milhas. Olha lá. É ele, é o avião tanque. Isso aqui à noite é uma maior beleza. Sem isso aqui você não acha avião tanque, não. Deu pra pegar aí, pessoal? Naquele esquema, gostou do vídeo, dá o joinha. Não gostou, dá o dislike. Mas o principal é compartilha o vídeo. Como vocês sabem, o YouTube não notifica ninguém, não. Vai o seguinte, vai aqui na barrinha do YouTube aqui, cancela a inscrição e reabilita ela. O YouTube é complicado, filho. Se não der dinheiro para ele, não tá nem aí para nós não, pessoal. Valeu, fui. Semana que vem acho que tem outro vídeo. Obrigado.